Ei, moço, viste esta rapariga aqui? Que carajo estás haciendo aqui? Lárgate, cabrón! Sorry to have bothered you. Freeze! I said freeze! Ai, porra! Olha o ataque furtivo. Opa, não deu. Vayan por detrás. Why are these people? Bloqueale el paso. What are they planning? They're going to be. Chainsaw. Shit. Te voy a matar. Son of a. Não sou eu que estou preso com vocês. São vocês que estão presos comigo. Not locked in here with you. You're locked in here with me. Cansei dessa porra. Dá leite. Dá leite. Dá leite. Dá leite. Dá leite. Você só pode estar de sacanagem. Yeah.
love.